Quem planta colhe, hein, mano? Aí, ó, elas aí, ó. Como será que não deve estar batata doce roxa? No brasa, no braseiro. É isso aí, Henrico! Essa hora ali atrás, dá uma olhada, não é todo mundo, né, meu? Dá uma olhada ali, ó. Olha lá, ó. O que é aquele brilho ali, ó? Sempre chegava aqui, o vô tava fazendo um café aqui, ou a avó fazendo um café aqui e tal, e hoje eu tô aqui, ó. Nunca vi eles fazer fogueira aqui, mas olha lá, minha fogueira tá ali, ó. Trabalhava, sabadão à noite. Aqui, ó, olha que coisa linda. A porta. Olha lá, ó. Olha lá a fogueira. A fogueira lá, ó. Vamos desligar aqui, ó. Não é churrasqueira, não, é fogueira. Casa Verde do corintiano, hein? Aqui, ó. Aqui, ó. Batata doce que já vou rasgar elas, que elas já estão prontinhas para memória, cara. Vou guardar essa memória para sempre. Memória linda, fogueira. Anda com a fogueira e eu ando junto. Tá. Casa número 4 da Estrada da Pedreira. Não. Essa luz aqui, ó. Saber que é aquela luz verde. Batata roxa verdadeira. O doce da batata roxa. Olha isso. Ó. Olha a batata doce roxa. Hein? Será que um grill Philly Guardiãos do Fogo? Hein? Dá uma olhada isso aqui, ó. Olha só como tá. Aproveitar.